Ana. Fala, moça. Moça! Ligando um dia. Ah, não. Isso aqui é um. Nossa! Que linda! Ela tá se arretando. Eita, morrendo. Comi logo aquela! Dois anos. Só ele que pega. Não. Ela tá com cuidado pra você. É. Isso é um. Como é que ele. Um. Leopardo. Tá mostrando ele. Cadê ele? Ele lá, ué. Agora ele levanta. Tá dormindo, não quer nem saber. Pode sujar, pode sujar. E a cama dele? Tá aguentando a rima? Tá aguentando a rima? Hein? Tá aguentando a rima? Tá bom, né? Assim não vai. As cenas vão acabar mais tarde.